Gregos, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje é sábado, a gente vamos na fogueira na igreja. E da igreja, né, que a gente vai fazer uma fogueira. E eu vou levar esse bolo aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar daqui a pouco a vocês, né. E eu vou virar aqui a cama. Bolo aqui de milho. Aí tá virado assim, ó. E eu vou mostrar a Valentina. Valentina tá com roupa. Oi, filha, calma. Ela tá com essa roupinha aqui, ó. Mãe. Tô com essa roupinha aqui. Quadriculada. Aí, pessoal, já quando chegar lá eu mostro a vocês mais coisas, tá bom? Dizendo. Amor, a calda aqui. Tem canjica. Tem um caldo também de aipim aqui. Caldo de ervilha. Vou vir aqui. Tem que olhar, né? Aqui tá rádio. E aqui tá a mesa dos doces. Aqui tem bolo. Aqui tem empadão, que é salgado, né? Tem refrigerante, tem paçoca. E a Armin já chegou, já tá comendo. Eu vou comer também. A moça também já tá comendo. O Valentina tá ali dentro, tadinha. A fogueira, como é que tá? Já tá até desmanchando, tadinha. E aí tá as crianças adultas brincando. Faz criança adulta os dois. Manu, bola, Manu. Até o chão. Levantou o braço. Bonita, menina bonita. Você. Quem é agora? Ali tem mais gente também. Carol, você. Vai! Não, eu só tinha ver o negócio. Eu só tinha ver o negócio. Eu vou aparecer aonde? Eu só aparecer aqui. No YouTube. Ai, vou ficar famosa. Ó, sonho. Um dia, quem sabe? Susto, gente. Vai dar ruim, gente. Muito. Comeu muito já, Dona? Vamos mostrar a Daniele. Comeu muito? Cara, é essa? Aqui, nós duas sentadas aqui. Tá meio escuro, né? Mas tirar uma fotinha aqui, né? A moça saiu da dieta hoje. Só hoje, amanhã eu volto, pessoal. Sai daqui, cachorro. Amanhã ela volta. Valentina, gente, tá uma mozinha, tá lá quieta sozinha lá dentro. Tá quietinha, vocês viram a fogueira? Já cheguei, já tava no final da fogueira já, né? Mas o que vale é a intenção. Agora eu posso dizer que eu tenho afilhada. Meu Deus, tem milho, tem banana também ali, ó. Pastor, tem um pano pra me tirar esse negócio aqui? Pano? Deixa eu ver o que tem aqui. Aqui tem nada. Não tem nada. Só aqui, ó. Aqui que tem, ó, milho. Olha aqui, ó, Lucas, ó. Não, já tirei já. Tem um milhozinho ali. E eu vou pegar o milho. Cachorrada, some! Não, porque tá ainda. Esse mesmo? Aham, pode ser. Quer que passa na função aqui? Não, precisa não, pode ser assim mesmo. Aí, obrigado. Ó, o milhozinho. Vocês querem milho? Tá cozido isso aí? Menino que me deu aí. Lucas que deu aí, que ofereceu. Quem foi? Ele aqui, querendo mimir. Falou, pessoal, tô querendo mimir já. Já é 10 horas, quero mimir. Fala, quero mimir já é 10 horas. Já tô caidinha. Uma só. Uma só, Rajão. Eu tô dentro do carro agora. Meu Deus,
lindo, ó. Calma aí. Vai. Sai daí, ó. Acorda aí. Acorda aí. Tá doido pra botar pra fora? A criança tinha me dado uma pressa. Olha ali. Devagar. Ela tá com a Elise. Tá tonta, Elisa. Tá tonta? Mas já? Ai, jovem. Não, só pique de gelo. Bora, vai, tá com você. Tá correndo. Ó, pique de gelo. Ó, pique de gelo. Pique de gelo. Aí é que sai daí, Rony. Vai pro caramba? Rayana, olha esse retrovisor, meu pai vai pegar você. Mas olha só, você tem que ficar correndo, você fica parado. 1, 2. Se ficar, você tem que ficar parado até o mentidinho. Aí eu vou você. Vai, que delícia. Pega a mãozinha, não. Ó, ó. Agora eu tô no seu canal, vou te seguir lá. É casal Raju. Casal Raju. Raju. Isso. Rayana, volta pra cá, o cachorro Jesus. Não vai muito pra lá, não. Ouviu? Não vai muito pra lá, não, hein? Aqui, ó, tem uma moça com o neném, tem outra moça aqui com o neném, que é, no caso, aquela moça lá, ó. Aqui, ó, cadê, gente? Essa moça ali é a mãe desse neném. Essa daqui não é a mãe dela, não. Cadê? É aquela lá de rosa, lá que é a mãe dela. É de quem? É, ó, segura aí, ó. Hoje essa casa tá cheia de neném, ó. Tem uma, duas, tem Valentina, 3. Aí tem Nicolas aqui já que é um pouquinho já maior, 4. E assim vai enchendo. Casa de neném aqui. Bolsa da Rayada. Esse aqui é neném. Ah, tá. Não sei quem tá mandando. É isso. Cadê o pessoal lá? Não tem ninguém ali, né? Tá mostrando. Pessoal, já acabou tudo. Ainda tem um pouquinho de lá, ó, do negócio lá da fogueira que não tem mais. O pessoal já foi embora. Só tem um pouquinho de gente ali. Ó, o pastor tá comendo milho, ó. Validiana tá aqui, Dani tá ali, toda cansada, tadinha. Ó, tá com sono já. E é isso, a gente tá indo pra casa agora.